Silva, que é o querido deste programa, o Anderson Spider Silva. Olha onde vai ser o Nenfo, gente. Falando o em berinjela, né? Aquele quadro lindo que temos nesse programa, o Nenfo de hoje é em Paris. Ah, meu Deus. Você já pensou? Sério? Da Torre Eiffel? Será que é na Torre Eiffel? Tomara que seja. Olá! Nenfo em Paris com Anderson Silva agora no CQC. Vai. Alô, alô, meus amigos. Je suis ici, Anderson Silva. E aí, estamos em Paris, mano, só para jogar bolinha no balde. Estamos em Paris, minha amiga. E aí, minha amiga, estamos aqui em Paris, hein? Cara, depois de fazer Nenfo em Madrid com Kaká, em Miami com Belucci, agora estou com o melhor do mundo no MMA em Paris, só para jogar bolinha no balde. Chora de inveja, Sequeteste, chupa Rafael Cortez. Fala isso para ele. Rafael, chupa. Chupa bolinha. Daqui a pouco. Vamos começar o nosso Nenfo em Paris. Tá te perguntando aqui em off, vou te fazer essa pergunta também gravando. A luta que todo mundo quer saber, você vai lutar com o John Jones? Então, as perguntas nós temos que fazer pro Dana. Vamos perguntar pra ele se ele vai me dar 50% do UFC. Se ele der, quem sabe rola essa luta. Ô Anderson, você tá me falando que você tem mais duas lutas no contrato. Você pretende continuar lutando se o Dana te pagar legal? Se ele não pagar, você... FOI fui? Então, eu tenho meus projetos fora do UFC e quero, né, botar todos eles em prática, né? Mais o que fazer do que tomar soco na cara aí? Muito. Tem bastante coisa pra mim fazer. Aliás, não dá pra ficar tomando soco na cara, já não tenho mais idade, né? Eu sou tiozão. Bruno do Caribe vai lutar MMA. Você topa enfrentar o Bruno? Não, o Bruno é muito casca grossa. E, pô, ele canta bem. Como lutador, ele canta muito bem. Você canta alguma música em francês? Em francês? É. Você der um soco com toda a sua força no meu braço, quebra? Peraí, não, aí, dá um, não, médio, vai, mano. Tá, vai, vamos tentar. Não, vai. Mas pode dar, mas não vai dar. Vou fraquinho. Dar, vai. Ah, foi fraquinho, não, você não, deu na foi mão. Foi forte. Foi nada. Pô. Já mediu a força de um golpe seu? Tipo, essas coisas. Eles falavam que o soco do Mike Tyson era que nem ser atropelado com um carro, se eu não me engano, 50 quilômetros. Já fez essa... Então, o chute é mais ou menos isso. A última vez que eu fiz do meu chute era acho que 60 quilômetros por hora, assim, uma coisa assim. Então quer dizer que o Vitor Belfort foi atropelado no queixo a um carro 60 quilômetros. Vamos jogar, negão. Bora jogar a bolinha no balde, velho. Olha só, cara, eu tô olhando lá pra cima, lá tá, esse negócio é alto pra caramba. Ó, como a gente vai jogar com o Anderson, que é um cara dotado de efeitos especiais, olha o tamanho do balde de hoje, cara, se liga. É um baldico, velho, não é um balde que a gente tá acostumado no Nenfo, não. É tipo um quarto do balde e a altura é bem alta ainda. Vocês terem uma ideia... Você é bom de buraco, Anderson? Eu já fui. Já fui bom de buraco. Hoje em dia eu já não sou mais, não. Mas eu era bom. Vambora? Vamos lá, né? Tá frio aqui, o Anderson tá de camisa, tá 5 graus. Tem mais essa também. Toda vez que você quer ser me ver, eu não sei, acho que agora vocês começaram a treinar judô. Tá todo mundo me derrubando. Peraí, não é possível. Não seja por isso. Não é possível. Ah, agora sim, tá vendo? Vamos tampar. Depois de 3 horas que eu tô aqui no frio, ele resolveu me dar um cachecol. Quer dizer, não sabe que esse negão é cheio. Cheiroso, velho. Camiseta, ah, tá vendo? Aí fica me zoando. Vamos pro quarto? Jogar bola lá. Ah, vamos pro quarto, a gente sai pro quarto. Tá, com licença. Voltou aqui o Anderson na cobertura, aqui em francês, né? Couverture. Couverture. E a gente vai começar a tacar as bolinhas aqui, mano. Vamos lá, Anderson, com nós agora, moleque. Ema, cada um com seus. Os franceses estão putos com a gente causando esse hotel chique pra caramba, mas aqui é Corinthians, mano. É Corinthians, mano. Vamos lá. Você quer começar ou você quer que eu combine? Não, começa pra... você, vai. Hã? Começa você, não, vai. Primeiras damas. Primeiras damas, tá, então eu começo, vamos lá. Vai, Anderson. Moleque. Chupa, Sony. Chupa, Sony. Olha lá, é agora. Moleque, nossa, aqui esse baldinho tá difícil. Olha lá. Ai, olha, gente, na pingada Anderson também, vai, olha lá, um, dois, três, foi, sem pingar, bateu, chutou. Nossa, que perigo. Agora sou eu, moleque, vamos lá. Mostra sua categoria aqui na França, velho. Olha lá. Ai, no meio dos dois baldinhos, velho. Meu Deus, já tacou outra. Aqui é alta frequência, velho, que aqui é ultimate, irmão. Lá, vamos lá. Essa foi boa, hein, essa foi... Agora vamos lá, vai, galera. Vai, Anderson, só saideira. Ah,
francês xingando ali. Aí, francês, é nóis. É, francês. Ganhei, mano. Chupa essa. Valeu. É isso aí, diretamente de Paris. Eu e Anderson Silva vamos continuar causando aqui. Au revoir. Adieu. A tutelé. A tutelé, tutelé. Ele acertou a bolinha ou não, né? Aí vamos jogar agora, vamos causar aqui, já que é pra bagunçar, vamos bagunçar o bagulho aqui. E o ranking do Nenfo é: o mais pressão continua sendo Birubiru Cabeleira Dourada. Os mais torneirinha, Anderson ficou em nono lugar, enquanto liderando estão o casal 20 Jaqueline e Murilo. CQC sempre se dedicando a atazanar a vida alheia, né, das pessoas. O tiozinho ali do hotel... puto, né, com o CQC, é. O Anderson jogando bolinha, jogando água no cara, francês já não gosta de tomar banho, é. Olha lá, a Ivete tá MMA aqui hoje no... Tá. O que você falou que francês não gosta de tomar banho? Não. Isso é lenda, que isso é lenda, Marcelo. Meu. Eu namorei uma menina francesa e ela gastava 2 litros de shampoo por dia, 1 litro era só pra lavar os pelos da xoxota. O outro litro é pro subaquinho, né? Sim. Ou pra fazer chapinha também. É verdade.